A Simang Akinang, nós está 20 anos de Simang de Sintatil, nós começamos em 2002. E anos que não está 20 anos, então outro ano nós está cumprindo, a Fundação MES está cumprindo 20 anos. Nós começamos um ano para mim, para nós a factibilidade de uma fundação. E o tempo é acaba, já nos a registrar basta gente, mais ou menos uns 600 gente nos a registrar, o tempo é acaba. E agora que não na rua, nós estamos papiando agora que de mais ou menos uns 2 para 3 mil pessoas. Esse é o último dados que nós temos agora aqui. Também já é missa, sei também botar outra que era só com a bai é missa aqui não. Ok, ao noite nós está tem um santo missa aqui na Savaneta na missa dos de Sagrado Coração. E nós está a meta estava mais para um tiki também de semana aqui tocante de vida depois do diagnóstico. Den em missa à noite nós a papia ora nós a papia tocante de Kiko é retornando nossa topa durante de nossa bona. Ano passado nós me estava aqui a dizer um forbeld um exemplo de uma pessoa que aguardo diagnosticar um nome para dias ano passado. Ela doar diagnosticar com Parkinson e ela quer que para sobra que ela doar diagnosticar com Parkinson que sua função não lo abira mas que é um de tipo Alzheimer dor que está visitar é gente não nada de sua família não conhecida de um caso de cuido pode ganhar que ela começa a pontrar-me se é também está vira sina sobre já está 9, 10 anos passados, com o laboro diagnosticado. E sua memória ainda está bastante bom. Então, agora nós começamos a conversar, então é a visa que você quer que se me vira a maneira que a gente aqui me vai duvidar de Deus. Você quer que Deus vai castigar-me, sobre que se me mestre começa a zunir a palavra malo, começa a virar inquieto, é clássico estar assim, que Deus vai castigar-me. E não, você estava tendo algo que a switch de mim, como a vida é verdade. Isso aqui não está retornando e inquietude com a gente aqui não está passando, que não nota conta nenhum gente, passou não tem medo que outro gente vai querer que não. Não está passando.